Eu acho melhor avisar. Eu tenho um lado, assim, muito sombrio e imprevisível. Eu tô te dando uma chance, fofo. Fala quando? Quando? Sim, do Venom. O que? Você é? Nós somos Venom. Nós somos Venom. Não. Bayubudi. Shwara. O que? Tem que ensaiar melhor isso. Para lá, Macarena! Você só me dá comida de qualidade! Ah, eu preciso de um tempo. Sempre ouvimos que era impossível. Que estamos sozinhos no universo. Nossa função é garantir que continue em segredo. Vamos pegar ele. Nós somos justiça. Resulta na testa. Isso aqui é um sonho, meu amigo. Tô falando sério. Não. Andy Brock. Senhora Shea. Deve ter um motivo pra estarem atrás da gente. Chá, xixi, barata. Tem um exército chegando e não dá pra vencer. Se Venom continuar vivo, todo mundo, tudo que temos, vai acabar. Não sei se a gente sobrevive dessa vez, amigão. Oh, my vaginha, Venom. Shadana. Você acha que consegue botar esse bicho pra correr sem matar ele? Só tem um jeito de saber. Oh! Yeah! Ah, ah, Ora, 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 você de novo. Olha só, cuidado, o Venom ali. Onde? Ai.